Mas como eu ia dizendo, o guardrail aqui, ele é fechado até embaixo. Muito, muito, muito mais seguro. Dá uma passada no centro. Muita gente andando de moto até. Na autoestrada você não vê muito, mas aqui mais no interior, assim, das cidades e tal, estradas menores que ligam uma cidade a outra, e vamos embora. É, vou sair daqui, vou passar por Alternal, daí eu volto pra casa. E estamos aqui na cidade de Eternal, né? São 4h15 da tarde, aqui tá 3h15, daqui a pouco tem que ir pra casa assistir a Fórmula 1, tem a MotoGP também. E assim vai. E por aí vai. Passa aqui no centro, muitos bares e restaurantes aqui no centro da cidade. E todo mundo senta no sol, né? Comparado com o Brasil, o povo procura até uma sombra, né? A não ser que você esteja na praia. Todo mundo procura sentar para pegar o sol, né? É o inverno mais escuro aqui. E tem esse tempo bom, mas não com tanta frequência como no Brasil. Aí o povo fica desesperado atrás de sol. Vamos ver aqui a igreja, matriz, digamos assim. Até que não tem muita gente não. Assim nós vamos dando uma passeada aqui, não pode entrar. Ganha uma multa de 55 euros. É só até as 11 da manhã que pode passar veículo ali. E a gente vai indo. Eita, calorzinho nas pernas aqui já. Vou botar na primeira aqui. O cara quer parar aqui. Ok, então vou passar ele.
que vamos, sempre atendendo, tomando cuidado. Amanhã acho que já vai dar uma esfriada, vai fazer em torno de 9 a 11 graus. Aqui vamos dobrar aqui. Tá piscando ainda, então ainda tá gravando. Já vamos pegar o anel aqui. Abriu para nós. Vamos que vamos, pessoal. Vou sair aqui do anel logo mais à frente. Eu vou pegar. Vou sair aqui por outono. Eu já pego a via que vai para a autoestrada. Isso, vamos pra cá. 1,53 a Super Plus aqui. É, aqui só abastecemos com 98. Tem a gasolina 95, octanagem tem a 98. Só 98 aqui. Apesar que quando eu busquei ela na revenda, tinha tão pouco combustível que eu acabei optando pela 95. No posto que eu fui não tinha. Mas a partir daquele momento, agora só 98. Estamos aqui na cidade Outernout, que é vizinha, né? A cidade que eu moro, é tudo pertinho aqui. Meio do lado até, dá pra dizer. ...97% da população
da Bélgica, mora na zona urbana. Então, na zona rural, fora de cidades, a concentração de pessoas, a densidade é muito, muito, muito baixa. Dá uma saidinha na autoestrada ali. Por aqui. Você deve estar reparando que eu não estou falando muito, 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 muito. Agora, eu não gosto de ficar enchendo linguiça também não, como muita gente faz. Fica só enchendo linguiça. Se for para falar, tem que falar coisa séria mesmo, né? A hora que vier um detalhe, um assunto na minha mente, eu falo. Máxima de 50 aqui. Controle de trajeto, muito interessante, não sei se tem no Brasil. Para veículos que possuem uma placa dianteira, né? Ele filma aqui, ele tira uma foto da sua placa. Aí lá no final desse trajeto aqui que eu estou percorrendo agora, tem outra câmera. E ele vai analisar a minha velocidade média. Aqui a máxima é de 70. Se der maior, aí já vem a multa. Meu, já peguei aqui, eu tenho... Né, tem uma loja aqui que nós fornecemos bebida também. E eu duas vezes, uma